O mercado brasileiro de telecomunicações passa por um momento difícil. Quem está comprando produtos da Raizicon? Ok. Bom, em realidade, eu acho que o momento difícil, a Raizicon tem uma grande oportunidade. Justamente essa situação de que os carros grandes, as corporações, estão em um momento de crise financeira, faz para empresas como a Raizicon, que dá uma solução muito competitiva, uma alternativa às soluções que o mercado brasileiro tinha até hoje. Então, nós chegamos ao país há uns 2 anos, mas em forma ativa, 2 anos também estava numa crise bastante profunda. Mas nós identificamos a oportunidade que o mercado brasileiro vai a poder aceitar buscar alternativas, buscar algo que seja mais eficiente e que dê uma monetização um pouco mais fácil às infraestruturas que eles vão a desenvolver. Certo, ou seja, os negócios caíram, mas essa é a oportunidade da Raizicon. São os provedores de internet e os pequenos operadores de telecomunicações que estão comprando? Bom, neste momento eu acho que todos os Tier 2, Tier 3, os mediano porte, que estão competindo com o Tier 1, são os que estão ganhando o mercado. A custa dessa, ou em paralelo a essa crise financeira. Agora, nós estamos ganhando junto com esses Tier 2, Tier 3, ou seja, que são carros mais pequenos, mas de grande porte a nível internacional, são de grande porte. Para o Brasil, pode-se falar que são pequenos, mas são grandes carriers. E atualmente nós estamos, todos os grandes também estão vindo com mais RFPs, tentando de optimizar seu posicionamento no mercado justamente por esta competência de los Tier 2, Tier 3 que estão aparecendo e estão ganhando certo market share. Lá já estamos nós, muito pouco, estamos esperando certos anúncios esta semana, mas no curto prazo, até as próximas 2 semanas, eu acho que 2 grandes Tier 1 vão estar anunciando, também em GPON e também em Carrier Ethernet, que a Raizicon vai estar desplegando seus produtos e soluções. A Raizicon vai produzir no Brasil? Bom, é uma interessante. Eu tenho mais de 30 anos relacionado com o mercado brasileiro e já instalei em outra companhia, na companhia onde eu trabalhava até há 3 anos, em Minas Gerais, uma operação de fabricação. Todo isto como fornecedor estrangeiro para poder competir com certos fornecedores locais. Mas hoje não é tão claro que a PPB, ter PPB é uma vantagem suficiente. Neste caso, a Raizicon é muito, muito competitiva. Simplesmente porque é chinesa e está em um mercado que está evoluindo muito grande, com uma escala de muito grande, que faz que os custos são muito baixos. Então, a fabricação local é factível, é possível, mas estamos vendo um pouco como a evolução do mercado, para fazer ou não. O Japão virou commodity? O Japão virou commodity? Bom, sem dúvida. Sem dúvida. O sea, el problema é que o Japão começou como FTTH, ou seja, para o home service, broadband home service, fibra to the home, mas e solamente para grandes concentrações, em grandes cidades. Hoje não. O sea, el paradigma de la fibra hoje já não é um custo muito grande, o despliegue. O GPON permite uma utilização de la fibra muito mais grande e reduz o custo comparado com Carrier Ethernet, por exemplo, em um fator de 10. Se você tem 100 como custo per linha em Carrier Ethernet, você tem 10 em GPON. Agora, a Raizicon, neste caso, não quer competir com Huawei, ZTE, que estão sendo líderes mundiais em GPON, em quanto a custo e tecnologia. Então, nós estamos focalizando a menor densidade. Por exemplo, para a ISPs de 10.000, 20.000, 50.000 usuários, nós temos uma solução muito mais efetiva que os grandes. Para edifícios, de repente você está falando de uma torre, como tem aqui em São Paulo, de 50 ou 70 pisos, que você necessita 5.000, 7.000 pontos para fazer um edifício inteligente.
A GPON é muito mais efetiva que fazer Ethernet ativo com switches. Muito mais. Reduz custos de energia, é muito mais fácil e menos custo. Então, a GPON deixou de ser FTTH para passar a ser uma solução de fibra muito, muito cost-effective em la parte corporativa. E isso é um cambio de paradigma. Agora, isso é a diferença com a que nós estamos ganhando também em ISPs, também em carriers e também em corporate com a GPON aqui em Brasil. Ou seja, a Unifique é um caso claro. E Unifique e CompuLine são companhias que estão adoptando o GPON da Racecom, que são de porte mais pequeno, mas porque são broadband service providers, mais de uma escala que é mais pequena.